De Monte Santo até aqui é só subida, mas é uma paisagem incrível, linda, lindo, lindo, lindo. Vale muito a pena. Viajar de bicicleta é uma sensação única. Só quem experimenta sabe a felicidade, a alegria, a sensação de liberdade. É muito bom. E agora eu vou seguir para dentro da cidade e vou sentido a Santo Antônio da Alegria. Mogi. E aí o Bruno parou aqui. Ele é daqui de Itamogi, mas tá fazendo curso de arquitetura, né? Lá na Unip, em Ribeirão Preto. E aí ele deu algumas dicas aqui da cidade. E um lugar muito bonito aqui. Você tá em qual período lá? Estou no último ano, graças a Deus. Ó, arquitetura. Nono semestre. E aí você vai exercer aqui em Quero Minas? voltar aqui, trabalhar na prefeitura. Que bom, hein? Prefeitura aqui em cima. Que legal. Aqui tem faculdade ou não? Aqui Não. em Itamogi? Aqui não tem quase nada. É. Cidade é. Inclusive, não tem o meu curso dentro da prefeitura. Não tem arquiteto na prefeitura.
Ah, sim. A intenção é essa, entendeu? Legal, parabéns, viu? Obrigado. Isso aí, um abraço. Até mais. Pedágio da Páscoa. Deve estar faturando uma graninha boa ali já. Na entrada da cidade eu também fui parado. E aqui também para passar. Ha ha.